We're lucky to be here and of course we are ready to compete and to do our best. Eu tô me sentindo bem, a preparação foi feita, foi legal, a gente treinou bastante. Acredito que o time inteiro vai desempenhar bem nesse evento e espero que a gente possa fazer boas lutas amanhã. So now I'm very excited for tomorrow. So thank you JP, thank you JJF for the environment. Pretty good, all the safe stuff, you know, the avoid the COVID-19, everything well, everything pretty good.